Now we have an exciting announcement for Title Update 4. Uma introdução parecida com o de Mega Man 2? Que? Exoprimal? Tá bom, Capcom. Tá bom, você gosta de enganar nós, fãs de Mega Man, né? Não tem jeito. Vocês parecem que tem um pouquinho de preguiça de fazer um jogo novo. É sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo. Salve, galerinha! Eu sou o Mountain Man. Sejam bem-vindos ao Mega Man Database. E conforme vocês já conseguiram ver, né, tivemos essa maravilha, né, de trailer referente ao... Eu não consigo nem dizer o que é isso. Eu vou ser sincero com vocês. Primeiro que... Assim, vamos lá. Eu vou dar dois avisos aqui antes de começar a opinar sobre esse trailer. O primeiro aviso é que eu sou totalmente leigo a Exoprimal. Eu não me interessei ao jogo, não é o tipo de jogo que eu gosto. E segundo, eu não consigo nem deduzir muito bem se isso é exatamente uma skin. Provavelmente é uma skin, mas porque jogo não é, porque... Ah, gente, não, pelo amor de Deus. Eu fiquei muito p... E só hoje eu pude gravar um vídeo e... Bom, provavelmente pode demorar um pouquinho pra eu postar no canal. Eu espero que não, até porque eu tive que parar o processo de um vídeo que eu tô editando. E fora o meu tempo tá muito mais curto para organizar as coisas no canal. Então... Quando sempre tem um pouquinho de tempo, dá tempo de editar os shorts. E às vezes um pouquinho o vídeo que eu tô preparando, mas promete ser o maior vídeo do canal. Mas enfim, os dois avisos são dados, né? E acho que eu vou até colocar um terceiro aviso. Eu não sou hater de Exoprimal, antes que vocês acham que eu vou hatear o jogo ou o trailer ou algo do tipo. O que eu fiquei decepcionado é em questão da Capcom, né? Fazer, né, um evento que anunciou recentemente o trailer do Akuma em Street Fighter 6. E só. Só. E porque nós, jogadores de Mega Man, fãs de Mega Man, estamos cansados de receber algum tipo de skin ou nada. Nada. Porque é uma skin que você coloca no personagem. É igual, eu acho que no Street Fighter 6, que tem... Tem, se não me engano, o Zangief de Gutsman. Tem o Rashid de Armin. Mas vamos lá. Bom, foi um trailer super curto. Acho que a galera até zombou. Poxa, olha só, o Mega Man vai ganhar mais uma coisa. Quando vai ver mais uma skin. Nossa! Nossa! Mas vamos lá. Falar um pouco desse trailer. Existe uma pequena possibilidade, assim, ó. Uma pequena possibilidade que esse trailer pode trazer algo para nós, fãs de Mega Man, interessante no futuro, né? Tem a referência de Mega Man 2, que é a abertura desse trailer, a princípio, é igual à abertura de Mega Man 2. E nós podemos perceber que o designer do Mega Man está, pelo menos na minha opinião, bem zoado. Parece que ele saiu do Fortnite, do Free Fire. Um corno foi detectado. É tipo como se pegasse um modelo de um jogo fora, né, do conceito original daquele personagem, colocasse naquele jogo forçadamente, pegando uma skin de um outro jogo. Então ele tá com um design super feio. Aí nos é visto o Armin matando, entre aspas, o Mega Man. E aí temos o Yellow Devil, ou Yellow Devil. O Yellow Devil, bom, ele é um boss bem marcante, e aí no trailer fala que vão trazer personagens marcantes para esse modelo, vamos chamar de modelo de jogo, né? Mas o que tem de tão ruim nesse trailer? É tudo, porque, tipo assim, toda vez que sai alguma coisa nova de Mega Man, é sempre skin. É sempre skin, Street Fighter 5 mesmo, tem umas de Mega Man lá, como eu acabei de falar anteriormente. Nós temos algumas coisas relacionadas a algum
alguma coisa de atualização do Mega Man X Dive, que inclusive é outro jogo que é, na minha singela opinião, bem decepcionante, que é um jogo que passou. Não, ele teve todos os problemas de vir para o mundo, assim, basicamente para todo mundo ter acesso ao game sem precisar só jogar ele completamente japonês e tudo mais. Então ele teve todos esses problemas e tal, né? E um dia eu vou fazer um vídeo só falando do Mega Man X Dive e minha singela opinião sobre isso. Mas, em resumo claro, o Mega Man X Dive, infelizmente, é um jogo que ele passou, entendeu? Tem poucas pessoas que realmente gostam desse jogo. E assim, gostam por conta da nostalgia. O ruim de ser fã de uma franquia que a empresa te deixa na mão, a sua franquia favorita, é que você esperamos demais da empresa para lançar algo novo. E aí quando ela lança, meio que para falar assim, olha gente, a gente não esqueceu da nossa franquia, lança skin. E assim, talvez quem é feliz com skin é jogadores de LoL. Pode ir lá. Ou de Valorant, ou qualquer MMORPG, né? Skin gratuita, né? Até porque o personagem fica bonitinho e tudo mais. Mas o que não fica bonitinho é nós esperar tanto tempo para receber um jogo novo, principalmente da série X, que é uma coisa que necessita de um jogo novo. Então, realmente não dá para ficar aceitando coisas que a Capcom nos entrega em questão de dar somente skin. Então não tem nada que realmente dê uma esperança, exceto uma coisa que é interessante. A introdução, que eles quiseram trazer uma referência a essa introdução, mais para sacar os fãs, porém isso pode ser visto de uma forma como mensagem que tá vindo alguma coisa relacionada a Mega Man 2. Temos o Armin. Eu não consigo lembrar a popularidade maior dos bosses de Mega Man 2, mas trazer uma skin diretamente do Armin, e não é a primeira vez que traz, fica um pouco suspeito. Por que logo o Armin? E o Yellow Devil, ele não aparece exatamente em Mega Man 2. Ele aparece em Mega Man 1, o que também fica alguns rumores, né? Teorizamos algumas informações que talvez, se a Capcom trouxer algum jogo novo de Mega Man, provavelmente ela vai trazer uma coletânea feita em remake. Para com essa conversa mole! Que, se for trazer isso, não vou achar tão legal por completo, porque a gente já tem o Powered Up, que literalmente é um remake de Mega Man 1. Então, tem essas suspeitas em questão do gênero dos jogos, né, referente a trazer um remake desses três jogos. Ou também, eles querem provavelmente trazer uma versão HD, não é nem remake, é tipo um remaster, né, o que seria uma péssima ideia. Mas a esperança que a gente tem em questão desse mérito, vamos falar mérito de jogo, que tem Exo Prime referente aos sprites de Mega Man, a gente tem um pouco de esperança por conta dessa seleção, dessa introdução e o Armin. Será que o Armin realmente vai ser o Robot Master que vai dar essa mensagem que realmente está vindo algo novo? Mas assim, se for para vir algo novo, feito de uma forma que realmente nos representa, que faça bem feito. Sabe, que não faça um jogo como esse designer que apareceu do Mega Man aí, nesse trailer. Então, a única coisa que a gente tem que esperar agora é esperar o que a Capcom vai fazer. Dessa mensagem que ela quis passar, que não esqueceu da franquia, porém, todavia, talvez ela nos surpreenda em questão de trazer um jogo completamente novo. Quem sabe um remake de Mega Man X2, Mega Man X3, ou algum jogo de Battle Network, algum jogo novo do GX mesmo. Enfim. Bom, esse é o vídeo, infelizmente foi um vídeo bem improvisado. Eu tive que interromper várias coisas que eu estava fazendo aqui no canal, principalmente os shorts e o vídeo, principalmente, que já tem um mês que eu já estou preparando ele, que está muito difícil ter tempo para editá-lo. Se você gostou desse vídeo, já aproveita, deixa o seu mega like, a sua boa inscrição e o slide no sininho para receber todas as notificações aqui no canal. Lembre-se que você será bem-vindo e conhecerá nesse canal o futuro maior canal de Mega Man do YouTube, de todas as informações possíveis relacionado a tudo de Mega Man. Muito obrigado por ter assistido aqui, deixa o seu comentário do que você achou desse trailer, quais são suas expectativas sobre, e é isso.
Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo ou em algum próximo shorts. Ative a notificação. Não esqueça do slide no sininho. E é isso. Muito obrigado por assistir até aqui. And let's rock.